gosta de lasanha? Sim, eu gosto. Sim, eu gosto. Você gosta de milkshake? Sim, eu gosto. Sim, eu gosto. Você gosta de milkshake de lasanha? Não, eu não. Eca! Você gosta de brócolis? Sim, eu gosto. Sim, eu gosto. Você gosta de bolo? Sim, eu gosto. Sim, eu gosto. Você gosta de bolo de brócolis? Não, eu não. Eca! Você gosta de pirulito? Sim, eu gosto. Sim, eu gosto. Você gosta de abacate? Sim, eu gosto. Sim, eu gosto. Você gosta de pirulito de abacate? Não, eu não. Eca! Você gosta de pasta de amendoim? Sim, eu gosto. Sim, eu gosto. Você gosta de geleia? Sim, eu gosto. Sim, eu gosto. Você gosta de pasta de amendoim com geleia? Sim, sim.